thanks for Entrou em operação a Estação Meteorológica aqui de Pinhalzinho. Ela foi adquirida em uma parceria entre as cooperativas e é gerida através da EPAGRE. Com ela, os agricultores do município e todos os munícipes podem ter informações climáticas em tempo real. O principal objetivo é a coleta de dados e o fornecimento de informações aos agricultores sobre as condições climáticas, para assim melhorar o resultado da produção e também planejar as atividades nas propriedades rurais. Então, nós tínhamos um vazio aqui na região para ter dados para ser utilizados na agricultura, que nós não temos nenhuma estação próxima. A mais próxima aqui é Chapecó e São Miguel do Oeste, que tem dados mais completos, né? E aí se houve uma conversa entre a cooperativa, a Cooperitaipu, e a Ipagre, né, para tentar viabilizar essa estação meteorológica aqui no, no município, na região aqui, né? E a partir dessas conversas surgiu uma parceria formada pela Cooperitaipu pela Ceraçá, Cicobi, Sicredi e Cressol. Então são as parceiras que colaboraram uh, nesse projeto de instalação da estação meteorológica aqui no município de Pinhalzinho para acessar os dados desta nova estação meteorológica basta acessar o site da IPAGRE-CIRAN, rolar a página até o título soluções para a sociedade e clicar no ícone agricultura já dentro da página de agricultura da Ipagre basta clicar no ícone agroconnect que é a primeira foto à esquerda na tela feito isso abrirá um mapa de Santa Catarina com diversas estações meteorológicas basta clicar no indicador que fica Sobre a cidade de Pinhalzinho, que você terá acesso aos dados captados pelo equipamento. As informações coletadas aqui são transmitidas automaticamente até Florianópolis, no CIRAM, lá. Lá é feita uma análise e depois colocado no site essas informações. Então são todas informações praticamente em tempo real que nós temos aqui. Informações não além da previsão do tempo, que a gente pode olhar do local aqui, nós também temos a umidade relativa de ar que isso é um, um dado que os agricultores usam, utilizam muito, principalmente na aplicação de alguns produtos, de alguns agrotóxicos, algumas coisas lá e, e conforme a umidade do ar é recomendado ou não recomendado. Molhamento foliar, é, orvalho da manhã, a pressão atmosférica, então são diversos dados aí que a gente tem. Além dos dados que ficam arquivados, por exemplo, a luminosidade, a temperatura. Uh, a variação da temperatura durante o dia, durante a noite, uh, horas de frio que em algumas culturas também precisa, então é os mais diversos dados que se tem disponível. A estação meteorológica, ao ser instalada em Pinhãozinho, permite a coleta detalhada de dados climáticos locais, permitindo previsões mais precisas e auxiliando na escolha de cultura mais adequada ao clima específico da região. Assim, otimizando o momento ideal para plantio e colheita. Além disso, o monitoramento de eventos climáticos extremos, como geadas ou secas, aos agricultores auxiliará na implementação de medidas preventivas para a proteção das colheitas e redução das perdas e a promoção de uma agricultura mais resiliente. Hoje em dia a tecnologia avançou muito, então hoje já se faz aplicações com drones, né? Então, mesmo as aplicações com pulverizadores e tudo, é, o volume de calda que se usa é muito pequeno. Então, as condições é, climáticas têm que ser as mais favoráveis possíveis para que o agricultor tenha o resultado que ele espera de uma aplicação de determinado produto, produto seja de um fungicida ou qualquer outro produto que ele venha a utilizar. Se as condições não forem favoráveis, esse produto não vai ter o efeito esperado. Então, hoje, com os níveis de tecnologia que se tem aqui na região, é, é é fundamental essas informações e elas vão estar disponíveis em tempo real ao agricultor e ao técnico também que vai orientar. Música